Certo, a gente vai falar sobre liberdade, não é? Levando em consideração que atualmente a gente tem uma liberdade que não é basicamente a mesma de que alguns anos atrás, muitos pensadores já falaram sobre isso, como por exemplo o Estado de Natureza, que de acordo com Rousseau, a gente não está mais. Então, aquela liberdade no pensamento dele, a gente não vai alcançar mais. Eu quero saber de vocês, o que vocês acham sobre liberdade, até onde a gente pode chegar com essa liberdade e se liberdade plena existe. Ismael primeiro. Bem, liberdade para mim é o poder. Você poder fazer o que você quiser, você poder comprar o que quiser e ir aonde quiser. E como a gente vive em sociedade, a gente tem fatores que condicionam essa liberdade. Eles são necessários, realmente. A liberdade é necessário conter ela para que a minha liberdade não fira a sua liberdade, a sua dignidade. Então, para você, a liberdade ela existe, atualmente, principalmente, ela existe, só que com limitações. Sim, exatamente. E a liberdade plena, ela existia, mas ela pode existir, mas ela é muito difícil de alcançar. E eu acho que ela seria prejudicial em certos pontos. Beleza, Eduardo, para mim, a liberdade é alcançada quando você tem o poder de fazer o que você quiser. Quando você tem o poder de fazer o que você deseja e o que você acredita. Tá, como um indivíduo alcança esse poder? Para ele alcançar a liberdade, como um é consequência do outro? Você pode alcançar a liberdade através do poder financeiro e também do poder intelectual. Porque atualmente, muitas vezes as mídias sociais estão reprimindo a liberdade intelectual da pessoa, fazendo com que ela pense do jeito que a maioria queira. Não é legítimo. Eu queria fazer um outro levantamento aqui agora, que muitas pessoas acreditam nisso, muitos pensadores inclusive. A liberdade para vocês, ela é um fardo? Quando a pessoa ela chega no ponto de que ela tem aquela certa liberdade, ela tem liberdade financeira, vocês acham que ainda assim ela possui limitações, ou ela possui algum fardo mental, algo assim, algo que ela tem que carregar por ter essa liberdade? Bem, eu acho que não é bem um fardo. Assim, eu entendo o que eles querem dizer, que realmente existe uma troca aí. Você tem a sua liberdade, mas você é responsável pelos seus atos. Realmente, você tem que ser responsável pelos seus atos. Cada um é controlado pelas suas virtudes para fazer alguma coisa que seja boa, não fazer algo ruim para você mesmo e para os outros. Certo, uma liberdade condicionada. Sim. Bom, para mim a liberdade, em sua maioria, não é um fardo, mas varia de indivíduo para indivíduo, porque a liberdade para mim pode ser diferente para você. Só que isso se torna um fardo. Por que ela não se torna um fardo? Porque ela vai ter a sua liberdade de fazer o que ela desejar, ou seja, isso não vai ser um fardo para ela, mas ela vai ter que sofrer as consequências das suas atitudes e da sua liberdade. Certo, outro levantamento aqui, outro ponto de vista que eu quero levantar é que para Hobbes, o homem é o lobo do homem, era um pensamento que ele tinha, né? E para Rousseau, o homem seria mais como uma ovelha, ele estaria à mercê do efeito manada e até certo ponto ele não estaria agindo racionalmente completamente, porque ele estaria agindo de acordo com as rédeas da sociedade. O que vocês pensam sobre isso? Bem, você quer chegar no ponto de que a liberdade plena seria prejudicial ou benéfica, é isso? Basicamente. Então, assim, eu acho que é relativo. Tem certos pontos em que a liberdade plena ela é boa, mas existem pontos em que ela é ruim. Por exemplo, eu poderia matar qualquer um e não teria consequência. Então, partindo do ponto que a gente tem essa liberdade meio que limitada atualmente, vocês não acreditam que se um indivíduo ele não tem a intenção de fazer aqueles atos que são proibidos pela sociedade, ele não tem a intenção de fazer aquilo, e ele possui essa liberdade financeira, ele é um indivíduo que soube investir, que ele chegou no ponto que ele tem poder aquisitivo, liberdade geográfica, ele tem essa liberdade. Vocês acham que ele não estaria na liberdade plena? Porque ele não tem vontade de fazer o que é proibido. E ele tem liberdade de vir, tem liberdade de fazer o que quiser. Então, assim, é uma questão de conhecimento. Se você conhece a liberdade plena, você não tem liberdade plena. Mas se você não conhece
essa liberdade, a liberdade plena para você é limitada pelo que você conhece.